Olá, está no ar mais uma edição do A Desporto em Benfica, o magazine que semanalmente leva até si tudo sobre o desporto que se pratica na nossa freguesia. Esta semana, no nosso espaço de entrevistas, tivemos a conversa com o alentejano mais rápido do mundo, o atleta paralímpico Luís Gonçalves, várias vezes medalhado nos Jogos Paralímpicos e que reside na nossa freguesia. Mas para já ficou o habitual bloco de notícias sobre as equipas da nossa freguesia. Não foi o melhor fim de semana desportivo para as equipas da nossa freguesia em competição. O Futebol Benfica, em futebol feminino, e o Casa Pia, em futebol masculino, foram ambos derrotados nos jogos que realizaram em casa. A equipa do Fofó recebeu e perdeu 1-2 com a equipa do Amora em jogo do grupo de manutenção da Liga BPI em futebol. Já os Gansos receberam no Pinamanico o Feirense e também não conseguiram a vitória, tendo perdido por 1-0. Este fim de semana, a equipa de futebol Benfica desloca-se a Orém para defrontar o Atlético Oriense, enquanto o Casa Pia vai até Vizela defrontar a equipa local. A nível interno, recordamos que a Junta de Benfica continua a disponibilizar aulas de exercício físico gratuitas na plataforma Facebook todas as segundas, quartas e sextas-feiras, logo pela manhã. Esta semana entrevistamos um atleta que já fez a nossa bandeira e nacional ecoarem várias vezes por muitos estádios do mundo inteiro. Um atleta que, quando começa a correr, tem por hábito deixar os adversários para trás. Um verdadeiro campeão. Estamos a falar de Luís Gonçalves, atleta paralímpico na modalidade de atletismo e que tem um palmarés de sonho em provas de 400 metros T12. Em 2008, nos Jogos de Pequim, conquistou a medalha de prata. No Campeonato Mundial de Atletismo Paralímpico de 2011, na Nova Zelândia, conquistou uma medalha de ouro nos 400 metros e duas medalhas de prata nos 200 metros e 4 por 100 metros estafetas. Em 2015, no Qatar, foi medalha de ouro no Campeonato do Mundo e nos Jogos Paralímpicos do Rio de Janeiro, em 2016, conquistou a medalha de bronze. Ainda no ano 2016, viu ser reconhecida a sua dedicação ao desporto adaptado, sendo nomeado comendador e agraciado com a Ordem de Mérito. Fica agora com a entrevista que fizemos ao Luís Gonçalves e fica a conhecer melhor este super atleta. Como combinado, estamos aqui a entrevistar o Luís Gonçalves. É um orgulho para nós podermos ter aqui o Luís, um freguês. O Luís é um lutador. Já falámos um bocadinho na apresentação desta entrevista. O Luís é um lutador, é uma pessoa que com um grande caráter humano que toda a gente reconhece, e nós enquanto Junta de Freguesia de Benfica temos um orgulho em poder ter como nosso freguês um atleta de topo medalhado em Jogos Paralímpicos. Luís, muito obrigado por nos receberes, por receberes o nosso convite. Ó Luís, fala-nos um bocadinho, tu és um alentejano de gema, não é? Verdade. Fala-nos um bocadinho do que, para as pessoas que não sabem, o que é o comendador Luís Gonçalves? Antes de mais, obrigado pelo convite. Eu é que tenho que agradecer, porque é sempre bom ser reconhecido pelas pessoas que estão à nossa volta, nomeadamente a Junta de Freguesia de Benfica, que é onde eu moro. E comendador foi uma condecoração, se é que se pode dizer assim, dada pelo Presidente da República, o professor Marcelo Rebelo de Sousa. Foi fruto do meu trabalho ao longo de vários anos, desde 2007, que é mais para ser preciso, em que decidi que estava na hora e estava com todos os meios que tinha ao meu alcance para realizar o meu sonho de criança, que era participar nos Jogos Olímpicos. Não sabendo, não desconhecendo a existência dos Jogos Paralímpicos, mas que é para mim a mesma coisa. E Luís, das duas medalhas que venceste nos Jogos Paralímpicos, portanto, em Pequim e no Rio de Janeiro, nos últimos Jogos Paralímpicos, qual foi aquela mais saborosa e aquela que foi mais difícil de alcançar?
Bem, na verdade, tanto uma como outra tiveram o seu momento. Uma porque foi a primeira e outra porque eu estava num estado psicológico, porque fisicamente eu estava bem, estava muito bem, mas estava num estado psicológico que eu ia sem saber o que é que ia fazer, porque no ano antes tinha sido campeão do mundo, um mês antes, num campeonato da Europa, eu nem sequer tinha ido à final, porque não fui com humildade, porque achava que tinha sido campeão do mundo, achava que iria ser campeão da Europa fácil, e acabou por não acontecer, e aquilo mandou-me muito abaixo, porque foi um turbilhão de emoções e eu pensava que era o final ali. E graças ao meu falecido treinador, ao professor Nuno Alpiarça, que teve uma paciência enorme, aliás, não só naquele mês, como durante os anos anteriores, para maturar, porque não é fácil, não é nada fácil, eu consegui chegar aos jogos e consegui fazer o que ele sempre me disse: pá, já que conseguiste a marca para ir, vai e aproveita aquilo como se fossem os últimos. E foi exatamente o que eu fiz, eu aproveitei como se fossem os últimos, diverti-me muito, sempre com muita responsabilidade, porque é uma responsabilidade muito grande, porque literalmente temos um país às costas. E eu não só consegui ganhar uma medalha, como consegui bater duas vezes o meu recorde pessoal aos 400 metros, que foi fantástico. Foi um grande momento. Muito bem. Oh, Luís, e tu já tiveste, já ouviste o nosso hino ecoar no estádio. Qual é essa sensação? Se é algo que já estás habituado? Como é que é ouvir um hino ecoar no estádio, um hino português, não é? Como disseste, ter um país às costas. É muito, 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 muito bom. E a sensação, e o que eu posso descrever disso é arrepiante. É arrepiante quando estamos a ouvir a portuguesa. E que venham mais, muitos mais, porque dá aquele arrepio, é bom, eu gosto. Boa. Luís, se para Tóquio, falávamos há pouco que ainda não conseguiste os mínimos, mas quais são os teus objetivos para o próximo ano de competição, visto com este estado pandémico, vocês tiveram que se alterar todos, mas quais são os objetivos para o próximo ano? Bem, para já é conseguir competir. Que não está fácil devido a toda esta situação da pandemia, mas é conseguir as marcas de qualificação para os jogos e, de preferência, conseguir ficar dentro dos 6 primeiros no ranking mundial, que dá acesso direto, aos jogos. Se não conseguir ficar dentro dos 6 primeiros, tenho até a final de junho, salvo erro, para fazer os mínimos de qualificação e aí sim poderei ser repescado para ir aos jogos, mas o objetivo é apontar para Tóquio e ir. Muito bem. Ó, Luís, e sabemos que o ano passado tiveste aí a tua vida mudou para melhor, não é? Diz-nos lá uma coisa, o que é mais fácil, ganhar uma medalha nos Jogos Paralímpicos ou é mais fácil mudar uma fralda? Sim, porque o Luís, o ano passado, teve aqui uma notícia, pronto, que é muito, muito positiva na tua vida, não é? Sim, foi. Fui papá, fui pai, em dezembro de 2019 já. Eu acho que mais fácil é mesmo mudar uma fralda. É mais fácil? É muito mais fácil. Ok. Oh, Luís, e para terminarmos esta conversa, fala-nos assim de uma história marcante ao longo da tua carreira, queres partilhar aqui com os nossos fregueses, algo marcante, uma história, uma curiosidade sobre a tua carreira que queres partilhar? Foi no ano 2008, mais ou menos 2 meses antes dos Jogos de Pequim. Eu era o calor, era o novato dentro da seleção e eu estava como suplente da estafeta 4x100 metros e nós tínhamos ido ao meeting de Berlim, estávamos em Berlim para competir, cada um em sua prova, mas no final a prova de estafetas, que é uma prova de equipas. E eu estava como suplente, nem sequer fazia ideia que fosse competir, mas um dos meus colegas foi à classificação, a classificação que nos coloca em determinada categoria da área visual, e infelizmente esse meu colega saiu fora, porque os médicos acharam que ele milagrosamente começou a ver bem, então tiraram-no fora,
e eu, como suplente, passei para titular e digo que fiquei muito nervoso porque só tinha treinado aquilo duas vezes com eles, a entrega das passagens de testemunhos, e como fiquei nervoso, mas ao mesmo tempo uma vontade de ok, isto é a primeira vez que eu estou aqui, pá, isto tem que correr bem. E eu lembro-me que quando foi dado o tiro de partida, eu estava no terceiro percurso, à espera que viessem os meus colegas, que era o Carlos Lopes e o Nuno Alpiarça, que era o Nuno que ia passar o testemunho. Eu estava eufórico à espera que eles chegassem, e quando eles chegaram eu comecei a correr como se não houvesse amanhã. E eu lembro-me do Nuno passar, dar uma voz do Toma, para eu esticar a mão, para receber o testemunho, e lembro-me de ouvir os dois ao mesmo tempo: bora, Luís, dá-lhe com alma! E aquilo deu-me aqui uma energia, uma garra, e eu passei o testemunho ao Firmino e ao David, para o quarto percurso, e fui quase até a mais de metade da reta da meta a correr atrás deles aos gritos: bora, vai, vai, vai! E quando eles passaram a meta, só às vezes os dois aos saltos, aos abraços no ar, e foi quando ouvi o speaker do estádio dizer que tínhamos batido o recorde da Europa, e foi uma coisa tipo impressionante. A primeira competição, a primeira prova de estafeta que eu fiz, bater um recorde da Europa é simplesmente maravilhoso. Luís, em Portugal não tens, mas quem é o teu maior rival nas pistas? O stress. Stress, muito bem, bom nome. De todos os estádios onde correste, qual é o que mais gostaste ou o que mais te marcou? Estádio Olímpico de Pequim. Fora das corridas, diz-nos, na cozinha, faz ou só comes? Faço e como. E qual é o teu prato favorito? Bacalhau à Brás. Qual é o teu maior hobby? Correr. Que tipo de música ouves e qual é a tua banda ou artista preferido? Ouço todo o tipo de música, mas gosto muito de Alter Bridge. Um livro inesquecível? Não muitos. A tua viagem de sonho é? México. Muito bem, passou! Estamos a terminar esta edição, mas lembramos que se tiver sugestões, comentários ou informações sobre as equipas da nossa freguesia, pode enviar-nos um e-mail para adesportoembenfica@jf-benfica.pt. Com a nossa agenda desportiva, recordamos que pode e deve aproveitar as aulas gratuitas que estamos a transmitir no Facebook da Junta para que em casa e respeitando sempre o confinamento, não deixe de praticar desporto. Pela sua saúde, um bem-aja, até para a semana, saudações desportivas.